Galera, se liga no que tá rolando. As eleições são um momento importante da democracia do Brasil, mas a política está desacreditada pela força que o dinheiro tem sobre as campanhas. Nós acreditamos que é possível uma política diferente, comprometida com a luta das pessoas e com as mudanças que nós queremos. Comecei a participar da política em Petrópolis, no Grêmio da minha escola. Fui do DC da FRJ, da União Estadual dos Estudantes, e foi na presidência da Uni que aprendi o papel que cada um de nós pode e deve ter para mudar a educação, a política e as nossas vidas. Não sou filho de político, nem tenho dinheiro de empresa. Conheci o Brasil inteiro e voltei ao Rio de Janeiro para, ao lado de muitas e muitas, fazer parte desse grande movimento das pessoas que acreditam e querem com toda a sua força mudar o Rio de Janeiro. As mudanças só virão com muita gente. Participe da política, dê a sua opinião, envolva seus amigos e sua família, ocupe os espaços, construa essa campanha conosco, nas redes sociais e nas ruas. Vem com a gente!